comecei a me despertar pelas coisas importantes para um jovem, para um adolescente, que é o protagonismo na vida, que é você ser protagonista das suas escolhas. Se você quer seguir uma profissão, que você protagonize isso e consiga. Não deixe que o tempo, não deixe que algumas outras coisas escolham isso por você. Acredito que para mim a cultura, a arte e a música são os pilares fundamentais até da minha existência. Acredite em você, acredite no seu sonho, acredite na sua força, acredite que existem pessoas boas, oportunidades boas e que o conhecimento transforme. Ao som do empreendedorismo.